Logo quando uma criança nasce, ficamos curiosos para saber com quem ela irá parecer mais. E à medida que ela cresce, isso vai se tornando ainda mais evidente. Entretanto, também ao longo do tempo, vamos percebendo que os mesmos problemas que um dia afetaram a vida de nossos pais e avós têm se repetido em nossas vidas. No entanto, nem tudo está perdido. Deus quer ter a sua imagem refletida em sua vida, para que o nome dele seja glorificado neste mundo. A tristeza era muito grande. E quando eu cheguei na igreja, que eu entrei ali, o pastor ele falava uma coisa que entrou dentro de mim, que o nascido de Deus, ele vence o mundo. E aí foi aonde começou a Fogueira Santa. Eu fiz aquela campanha com toda a minha força. Eu precisava de um socorro de Deus, de algo diferente. Eu via naquela oportunidade de deixar ali no altar aquilo que eu não conseguia tirar de mim, aquela natureza. Eu tinha dentro de mim que eu era um lixo. Deus tinha dentro dele que eu era filho dele. E no altar, então, veio uma força muito grande. Eu nunca imaginei que ele fosse transformar o meu marido, que ele fosse me dar o que nós temos hoje em casa. Neste mês de dezembro, a Fogueira Santa dos Filhos de Deus, em todos os templos da Universal.